Olá, maravilhosas e maravilhosos, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso canal. Com muito, muito prazer e alegria, já estou aqui iniciando outro vídeo com vocês e para vocês e com meus avós lá no fundo. Gente, como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem, na santa paz de Deus. Comigo está ótimo, graças a Deus. Muito feliz aqui em compartilhar mais um dia com vocês. E você é minha convidada e meu convidado para participar desse dia maravilhoso. Para você que não é inscrita e não é inscrito, já se inscreva no nosso canal, ative o sininho de notificações para não perder nenhum dos próximos vídeos. Deixa muito like também, comenta bastante com os comentários de vocês. Compartilhe o canal para todo mundo. Também me siga no Instagram que está aqui fixado. É só clicar no link que vai direto. Assista as propagandas para estar ajudando o nosso canal. Já estou com meu litrinho, roupa, calção, para poder ir treinar. Hoje o treino é top. E aí já tô indo. Só vim aqui mesmo ver meus avós, né? Porque todo dia quando eu acordo, a primeira coisa que eu faço é vir aqui, ver como é que eles estão, conversar um pouquinho com eles também. Aí eu vou aqui informar aqui rapidinho. Até sobre o dedo dele, né? Que eu falei para vocês que creio que, né, acho que vai ter que ser tirado, enfim. Não sei, vou perguntar porque a enfermeira veio hoje. Vou ver se ela já veio, que ela ficou de vir hoje, pra poder me informar direitinho. Porque qualquer coisa essa semana já leva logo ele pra poder fazer essas coisas, né? Porque o médico era pra ter tirado dele e não tirou. Enfim, deixa eu aqui conversar com eles. Olha quem já chegou por aqui. Aí, tia, como é que tá? Tudo bem, graças a Deus. Ah, tem um monte de gente perguntando quem é a moça que aparece sempre no fundo dos vídeos aqui em casa. Quem é? Sou eu, mamãe? É, tia Isaura. Ah, mas é porque eles não conhecem ela? Não, é porque... Novo, né? É, porque é só de vez em quando que ela aparece. Ah, tá. Aí eu digo, gente, é mãe de titia. Ele, muita gente não conhecia. Ah, tá. Aí eu digo que ela vem pra cá pra ficar conversando, batendo papo, se distrair um pouquinho com minha avó, né? Com meu avô. Aí por isso que ela fica aqui conversando. É verdade. A gente já não treina dia de final de semana, né, tia? Não, só de segunda a sexta. Só de segunda a sexta. Porque eu vou cedinho, gente. Pode ser um dia pra poder ir, aí pra depois ir trabalhar. Então eu resolvi que final de semana eu fico descansar. Eu gosto de final de semana. Na verdade, eu não gosto de falta. Eu só falto mesmo quando eu tô muito cansado ou tem, ou também tem algum compromisso. Mas tirando isso, não. E aí, Deusa, cadê o almoço? E deixa ele, eu queria saber o que foi que a moça falou do curativo do dedo dele. Só um pouquinho? Depois eu vou ver então quando ela vai fazer de novo. Ah, tá. O pai da enfermeira, a gente tá tentando arrumar uma consulta pro meu avô, viu? Aí depois eu informo vocês direitinho quando ela conseguir. Ela vai pegar até o documento dele. A Deusa tá por aqui fazendo almoço, ó. Já tem um franguinho aqui. Frango, arroz, salada. Depois eu mostro direitinho pra vocês. Aí tem que abrir aqui também. Quando eu chegar da academia, eu mostro pra vocês direitinho. Deixa eu ir correr que eu já tô atrasado. Meus amores, acabei de chegar em casa, olha como eu estou pingando. Gente, por incrível que pareça, eu amo treinar no sol quente. Tipo assim, ir no sol quente, porque quando eu chego na academia eu já tô suadinho e eu morro de suar. Rápido, aí eu vim da academia, eu tô aqui pingando, olha como eu estou. Graças a Deus, chegando a 81 quilos, quase já perdendo 8 quilos, eu quero perder, gente, ainda mais uns 4 ou 5 quilos. Eu quero ficar com 78, 79 por aí, ou 77, não sei. Porque eu quero ficar bem magrinho, eu não gosto assim, daqueles corpos fortão. Não tô malhando pra mim ficar forte, musculoso, essas coisas, não. Eu gosto de ficar assim, eu acho bonito o corpo magrinho, não aqueles também, né, seco, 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 seco. Mas aqueles bem magrinhos, assim que eu amo, apesar que não tem como, gente. Olha minhas pernas, a grossura que é. Como que a pessoa vai ter um corpo magrinho? Mas dá pra ficar seco, entendeu? Acho que é isso que vocês estão entendendo. Tô com minha água aqui, hidratação é tudo, protetor solar também. Protetor labial, aí já tô indo direto pra casa de Deusa, que hoje ela me chamou pra almoçar com ela. E é claro que eu não vou desperdiçar essa oportunidade, né, de almoçar, na verdade. Já dizer jantar por causa da hora que já é
tarde com os meus avós, né? Eles amam estar na minha companhia e eu amo estar na companhia deles também. Ai, gente, nasceu umas espinhas aqui no meu rosto, eu, hein? Porque quando eu passo um dia sem limpar meu rosto nasce e enche de espinha. Deixa eu aqui almoçar. Por isso, almoço colocado. Hoje o almoço é frango, arroz e muita salada. Botei só um pouquinho de arroz. Eu vou focar mais ainda em reduzir a alimentação, né? Porque eu digo que eu tô reduzindo a alimentação, eu reduzo, né? Mas também, às vezes sim, às vezes não. Mas com tudo isso, já perdi 7 quilos, quase 8. Enfim, almoço, almoço. Querem, gente. Mas eu vou botar pra me perder esses 5 quilos, vocês vão ver. Aí, deixa eu almoçar aqui agora. Ainda tem um suco ali também. Terminei de almoçar esse almoço delicioso. Olha a deusa, hoje ela arrasou. Nesse tempero desse frango, tá gostoso, ela tá por cá. Não consigo nem dormir, né, deusa? Só de calor. Nada, calor doido. Tá quente, gente, não é brincadeira. Até o ventilador tá quente. É. Já que a casa que é, ter encanada aquela de barro. E de barro, mas mesmo assim, uma quentura, misericórdia. Aí estou por aqui, ó. Suquinho de cajá. Geladinho. Pensa numa coisa gostosa. Aí agora eu vou só tomar aqui, vou dar uma descansada pra gente ver o que iremos aprontar agora. Eu tenho que estar chupando o ossinho do pé de galinha, pensando uma coisa gostosa. Nunca mais eu fiz cozido de pé de galinha. A gente compra onde mesmo? Pois é. Ah, ele não vende mais não no galeto? Não sei. Bora ver se vende pra gente fazer um cozido de pé de galinha no fogareiro. Top, tá dizendo que nunca mais eu fiz receita no fogareiro, viu? Tô doido pra me fazer. Olha, pessoal, tanto de coco que chegou aqui que meu primo trouxe. Um monte. Quase uns 20, trouxendo esse carro de mão aqui cheio. Pessoal, vocês perguntam muito, pessoal, dos parentes lá do outro lado. Ele mora lá do outro lado, viu? Aí tá aí, ó, um monte de coco, pensei que era jambo. Ah, eu vou já ali, gente, atrás de jambo. Que tem um pé de jambo ali, dois, cheio de jambo. Falei em jambo, só pra me atiçar. Aí vem aqui do outro lado do sítio, pra cá pra trás, onde tem aqueles matos que os meninos derrubaram, tudo que eu mostrei pra vocês. Vem aqui no pé de jambo, ver se tem jambo. O menino disse que tinha catado um monte de jambo por aqui. E eu não tô vendo nenhum por aqui. Menino, não tem um jambo por aqui. E como é que o menino disse que tinha catado? Ele até deu uns pra mim comer. Nenhum, nem sinal. Só vim perder meu tempo. Não achei foi nada. Tem na casa desse meu primo. Só que eu tenho medo de ir lá por causa da cachorra. A cachorra de lá é braba demais. Agora o pé de lá tá carregadinho de jambo. Agora aqui eu não tô vendo jambo nenhum. Ah, pessoal, também tô decidindo pra onde eu vou. Tô achando que eu vou dar uma volta já de novo. Aí qualquer coisa eu levo vocês comigo também, né? Pra gente passear e dar uma voltinha por aí pela cidade. Ó, mas ficou bacana, me derrubaram bastante, ó. Mas também era 4 pessoas, ou era 3. Pra derrubar é muito, porque aqui é muito grande o sítio. Ó, imagine daqui que derruba isso tudo. Demora demais. Deus já tá ali já cortando os cocos. Aí tô aqui olhando pro chão, porque aqui é perigoso, né, gente? Tem um monte de caco de vidro, um monte de coisa. Eu ali com medo, passando ali pela porta onde o sapo tá aí embaixo. Deus que me defenda. Já estou por casa. Tô dizendo aqui, também troquei de camisa. Porque camisa branca, vocês sabem que suja muito. Tô dizendo aqui que eu acabei de triscar nas minhas pernas. Pessoal, minhas pernas, toda vez que eu treino, fica dormente. Porque o treino é muito pesado mesmo. Tipo assim, nada exagerado pra me adoecer, né? Nem também pra me deixar alguma, sei lá, alguma sequela, alguma coisa assim. É por conta das repetições. Cada exercício que eu faço são 12 repetições. Tipo assim, cada exercício que eu faço são repetições de 12 vezes. Ou seja, 6 de 12. Um exercício eu repito 6 vezes, 12 vezes, entendeu? Aí cada intervalo é de 45 segundos. Aí eu repito de novo até dar as 6 vezes. Aí depois eu mudo para outro aparelho. Aí a mesma coisa. Repito 6 vezes o exercício, porém 12 vezes. 12 vezes aí eu paro. Aí 12 vezes eu paro. Aí 12 vezes eu paro até dar 6, entendeu? E eu acho que eu uso uns 10 aparelhos por aí ou mais. É muito pesado. Fora a esteira, que é 30 minutos. Eu faço 5 andando, 10 correndo. Aí 5 andando, 10 correndo. Que é o total de 30 minutos por dia. Gente, mas ajuda muito. Pensa, é uma coisa muito maravilhosa. Não é fácil, não é fácil. É dolorido, é. Eu digo, coisa dolorido é ficar gostoso. Meu Deus do céu, porque, gente, dói, não é brincadeira. Mas tudo suportável, né? Nada pra me deixar doente, como eu falei. Aí agora eu vou só lavar umas louças ali rapidinho, aí eu volto pra varrer a casa. Eu quero pegar a dica que vocês me deram pra me jogar um pouco de água, salpicar, né? Pra poder não levantar tanta poeira. Aí eu vou fazer o teste hoje e vou mostrar pra vocês também. Mas só que antes eu vou lavar uma louça e hoje não é dia de água. Mas graças a Deus que tem água ali, aí eu vou terminar rapidinho ali.
fiz as coisas aqui que suei, viu? Meu planejamento era somente limpar o basculhante, né? Ele tá torto assim, gente, porque ele é quebrado. Quando eu comprei ele, nas compras que eu fiz pra cá, pra essa casa, deu até uma lembrança, né? Quando eu tava ali limpando ele, do dia que eu comprei os materiais pra cá, pra essa casa. Muita gratidão a Deus. No começo do canal, muito no começo. Aí aproveitei e limpei logo a pia, né? Porque eu lavei louça. Aqui ela tem algumas secando, como sempre. Aí aproveitei e lavei logo a pia pra deixar logo tudo bem limpinho. Aproveitei e lavei logo as paredes ali também. E tirei também ali na parede umas gorduras que tinha. Aí o fogão ele já tava limpo. Eu só mesmo passei uma bucha pra deixar, né? Mais limpinho. Aí aproveitei também e tirei a poeira da geladeira. Porque eu sou assim, gente. Eu não consigo fazer uma coisa aqui. Se tiver ali sujo, então desorganizado, eu faço logo tudo de uma vez. Meu planejamento era só ali. Mas eu faço logo tudo de uma vez. Pra não tá deixando acumular, porque se acumular ainda é mil vezes pior. Agora, o que que eu irei fazer? Eu irei comer meu mousse. Vocês acreditam que já tem uns 3 dias que esse mousse tá aqui, ó. Mas eu sei que ele ficou bem firme com a dica que as inscritas me deram pra não colocar gelatina. Aí eu vou agora lanchar. Agora eu lanchei, na verdade, uma banana. E agora eu vou pegar um pouquinho desse mousse também. Olha, chega, ficou bem cremosinho mesmo. Aí vou colocar aqui e vou lanchar aqui um pouquinho. Mousse de manga, delicioso. Querem. Aí, meus amores, eu queria experimentar e mostrar pra vocês. Aí eu vou experimentar aqui o mousse sem a gelatina, sem sabor. Bora ver aqui como é que é. Bem gostoso. Assim, gente, a diferença é que eu achei... Com a gelatina ele fica muito mais firme, né? As inscritas me deram dica que era pra me bater bastante e eu bati. Mas com a gelatina ele fica mais firmezinho e mais durinho também. Aqui tá só mesmo a polpa, o leite condensado e o leite moça. E tá assim mole, mas tá muito bom também, tá muito gostoso. Eu faria de todos os dois jeitos. Eu prefiro assim, sem gelatina, sem sabor. Deixa aqui nos comentários como é que vocês preferem mousse. Gostei, muito, muito bom. Como eu tô pingando, é bom que já ajuda a queimar umas calorias. Agora eu vou varrer a casa. Com a dica também que vocês me deram, pra eu poder aguar um pouquinho, pra poder levantar menos poeira. Bora lá. Deixa eu ver aqui fora rapidinho, que Eric tá aqui, a galinha, e a Tuti tá ali brincando com as galinhas. Aí eles estão por aqui, eles vêm me chamar que a gente vai na praia. Aí eles já estão ali indo de moto, aí daqui a pouco eu tô indo lá. Vou já encontrar eles lá, vou só varrer a casa. Até mais tarde, daqui a pouco. Pois é, pessoal, deixa eu cuidar. Enfim, deixa eu pegar minha cumbuca. Hoje não é dia de água, pessoal. Essa água aqui eu enchi ontem. Como a casa é um pouco grande, eu vou levar esse tanto aqui, aí vou pingando aqui a água. Bora lá. Meus amores, eu desisti da ideia de varrer a casa molhando, porque não sai quase nenhum sujo do chão. Aí eu vou esperar realmente terminar de secar para eu poder varrer. Aí o que acontece? Como vai demorar um pouco, porque eu gosto de fazer logo tudo de uma vez, aí tenho que arrumar o quarto também, como vocês olharam. Estou indo na praia agora, aproveitar o pôr do sol. Já é 5 e pouca, quase 6 horas. Mas aí eu vou com o menino, né? Com o Eric, com aquele outro colega nosso, que ele foi pro Rio com a gente, né? Uma viagem que a gente fez. Aí estamos indo pra praia agora, né? Eu fui, acho que tem uns 2 dias atrás, 3, eu nem sei. Ou mais, alguns dias. Que eu levei vocês, né? Do vídeo que eu falei que era pedido de namoro fake. E aí eu vou só tomar um banho rapidinho e vou pra praia. Aproveitar esse sol, porque como eu falei pra vocês, eu amo praia. E eu não vou mais estar me privando só de trabalhar, não. Vou trabalhar, mas também vou me divertir. Se bem que eu vou estar trabalhando, né? Que eu vou estar gravando pra vocês também. E é isso, vou banhar e embora lá comigo na praia. Já estou aqui arrumado, gente, mas eu tô tão bonito depois que eu emagreci mais, olha. Estou com essa camisa aqui, essa bermuda e chinelo. Não queria vir com essa camisa aqui, mas ela tá bonita, porque eu queria vir com outra camisa. Aí fui lá na casa da minha avó procurar o ferro não tá no quarto dela, tá no outro quarto. E eu nem vou me atrever a mexer nessa bagunça, Deus que me livre. Que eu baixei esse ferro, vai ter que ser que nem procurar agulha no palheiro. Então eu vim com essa camisa aqui mesmo. Não tenho ferro de gomar, gente, por quê? Porque quase eu não uso nada pra gomar. Só essa camisa mesmo que eu tenho pra gomar
E as outras coisas eu não gomo de jeito nenhum. Porque elas são tudo normal. Só essa camisa mesmo que ela tá bem mastigadinha. Enfim, deixa eu chamar aqui minha moto pra eu poder ir lá pra praia. Aproveitar esse pôr do sol. Eu queria ter ido mais cedo, né? Mas eu tinha combinado com o Eric umas 4 horas da tarde. Mas agora já é umas 6 e pouca, né? Aí não tem mais nem como. Que eu queria, né? Colocar a sunga, tomar um banho e tudo. Mas enfim, também é uma praia à noite. Vamos lá curtir essa noite maravilhosa e incrível. Ó, pessoal, já estamos aqui à noite, tô tomando meu café, papiando com Deus aqui. E agora que eu estou indo lá para onde os meninos, já está à noite, já 6 e pouca da noite. Estamos aqui fazendo nossos planejamentos da semana. 6h20 já, misericórdia, o tempo passou rápido. E a lua, ó, por ali, linda, estamos por cá. Aí deixa eu ir, terminar de tomar café e pegar minha moto para poder ir lá para a praia. Muitas horas se passaram por aqui e nada aconteceu. Eu atisei o Eric pra gente ir pra praia. Na hora ele foi, ó, acabei não indo, gente, é porque eu tô muito cansado por conta do treino. Agora eu tô indo aonde? Lá naquele churrasquinho que eu fui no dia que eu fui pra praia. Gente, pensa no churrasquinho gostoso e pra mim tá saindo da minha casa pra ir pra outro bairro bem distante daqui pra comer esse churrasquinho, porque o churrasquinho tá muito gostoso. Inclusive, meu amigo tá lá, o Renato, né, que foi da trollagem. Todo mundo acreditou que era verdade. E talvez o Eric vá pra lá. Não sei se ele realmente vai, mas eu sei que eu já estou indo. Vou chamar minha moto e vou. Porque, gente, eu já não queria ficar em casa, não, sabe? Queria dar uma volta, me distrair. Aí eu vou lá comer esse churrasquinho. Não sei se eu vou ficar um pouquinho lá pela casa de Renato. Não sei se a gente vai pra algum lugar. Enfim. O que for acontecer, eu vou gravar pra vocês. Só não vai dar pra me gravar eu indo pra lá, né? Porque eu não consigo gravar na moto. Eu fico com medo do meu celular cair. Então é isso. Bora lá rapidinho. Vocês piscaram estar lá no churrasquinho. Meus amores, já estou por cá pelo churrasquinho. Estou esperando o meu amigo chegar. Que dia que ele vai chegar, não sei. Já fiz o pagamento aqui do meu. Aí estou só esperando ele. O meu vai ser de frango com calabresa. Quando chegar, eu mostro pra vocês. Aí estou por cá pela avenida, no mesmo local. Só viemos um pouco mais pra frente. Aí estou mesmo só esperando aqui minha vez, que é muita gente, porque o churrasco é muito, muito, muito gostoso mesmo. Por aqui já chegou o meu churrasquinho. Eu pedi arroz de cuchá, que é muito delicioso, típico daqui do Maranhão. Aí eu fui de frango com calabresa, tem um vatapazinho também. Essa feijoada aqui, eita, chega a dar água na boca. Pensa uma feijoada gostosa. E também vi a farofa. E também tem nosso refrigerante Guaraná. Os meninos estão por aqui, jantando comigo. Aí depois do churrasquinho, meus amores, eu fui em um aniversário de um filho de um amigo meu. Aí eu tô aqui. Meus amores, dia seguinte por aqui. Pessoal, ontem eu marquei com o menino na praia, não fui na praia. Aí marquei com todos os colegas meus, né? Com aquele amigo meu, Renato. E a gente foi comer um churrasquinho, eu, ele e um outro amigo dele. Aí de lá, fui para um aniversário de um ano do filho de um colega meu. Aí peguei, fiquei por lá. Aí cheguei bem tarde. Aí eu só tô voltando agora, no outro dia, quase no finalzinho da tarde. Eu tenho que correr contra o tempo. Já coloquei aqui a caixa para encher, porque daqui a pouco também a água falta. Já lavei ali algumas coisas, já enchi água. Vou encher água do banheiro também. E agora eu tô indo trocar a terra da gatinha, viu? Porque tem que trocar todo santo dia. Porque se não trocar, a gente imagina. Aí eu tô indo lá trocar agora e vamos comigo. Aí eu vou terminar de gravar e filmar tudo pra vocês hoje também. Bora lá. Thank you.
Por cá, deu uma pausa rapidinho pra comer essa banana frita. Banana frita é uma delícia, né? Que é aquelas bananas que os meninos tiraram dali dos caixas, aquelas grandonas que eu tava sempre mostrando pra vocês. Tem café também, tô por cá sentado no sítio, admirando nossos coleguinhas aqui, ó, nossos amiguinhos. Tudo aqui feliz. Mas são fofos demais. Eita, mas tem galinha demais por aqui, viu? Nossa senhora. E é isso, deixa eu só lanchar aqui rapidinho. Aí já eu vou lá pra casa pra me terminar de fazer as coisas que eu tenho que fazer. Ó, pessoal, agora Deusa já tá jogando os milho pra os filhos dela. Se não fosse o bicho comer, já tinha um monte. Agora ainda tem um pinte ali, gente, todo rasgado. Que foi bem gavião que pegou ele lá pelos matos. As galinhas estavam gritando. É, né? E a galinha tinha 10K5, outra tinha 10K2, 3. Não sobra quase nenhum. Ficou, o bicho come tudinho. É, esses gavião que eu já vi ali atacando. Que tinha 8, tem só 6. Se quando não é gavião, é sapo. Outra tinha 9, tem 6, já tá até um lesionado. Tudo já estão diminuindo. Pois é. Mas era pra ter muita galinha aqui, muita, se o bicho não comesse. Muita galinha, então tinha quem desse conta. Eu, hein? Enfim, gente, deixa eu cuidar aqui e lanchar rapidinho.
Terminei de varrer a casa, graças a Deus. E eu não consegui achar máscara, porque eu ia colocar a máscara, né? Pra usar pra mim não tá inalando poeira. Mas como eu coloquei pra lavar, tem muita roupa pra lavar, não achei de jeito nenhum. Inclusive essas roupas era pra ter lavado hoje, né? As que lavo no tanquinho e as outras pra lavar na mão. Eu só uso mesmo o tanquinho por enquanto, porque não tem outra opção. Porque tem a máquina da minha avó, só que a máquina da minha avó, ela não limpa muito. Porque essas roupas que eu uso pra gravação, elas suam demais. E na máquina, gente, não limpa nada. E no tanquinho, limpa mais. E eu só uso mesmo o tanquinho porque não tem outra alternativa. Lavar na mão demora demais. Eu uso 2 a 3 peças de roupa por dia. Imagine quando acumula um monte. E demora muito. Como eu tenho que fazer muitas coisas durante o dia, aí não tem, gente, como eu tô lavando roupa em mão, vou perder uma tarde toda, uma manhã toda. E esse tempo que eu perco lavando na mão, eu já tô fazendo outras coisas. Por isso que eu ainda uso o tanquinho. Mas é assim que eu conseguir o dinheiro, eu vou comprar um tanquinho pra mim, em nome de Jesus. Até falando assim também, que é difícil, gente, porque meu canal, como eu já falei, né, é um canal masculino. A maioria do meu público, 92%, é mulher. E mulher geralmente se identifica com o canal de mulheres, né, de mãe, de filhos e tudo, dona de casa. E o meu é completamente diferente. Então o meu já tem uma dificuldade maior de crescer, né? Ah, André, mas teu canal cresceu bastante. Mas, assim, comparando, né, com o canal feminino, é menos lento, né? Digamos assim, financeiramente, tem canais, né, de mulheres que já criaram até canais depois do que o meu, que ganham 3, 4, 5, 6 vezes mais do que eu. Porque o homem já geralmente tem uma dificuldade maior de crescer. Só que assim, no meu processo eu tô crescendo, graças a Deus, não tô reclamando de jeito nenhum. Só explicando pra vocês. Muitos canais recentes, né, dá pra ver que já concluíram bastante etapa na sua vida, já compraram bastante coisa, mas só que na questão do meu canal, gente, infelizmente não cresce tão rápido assim, entendeu? Então se não cresce tão rápido assim, e aí, também financeiramente não é tão rápido assim. Mas tudo no seu tempo, não tô com pressa de nada, né? Quando der pra me comprar meu tanquinho, eu vou comprar. Quando der pra me fazer minhas coisas, eu vou fazer. Tudo no seu tempo. Enquanto isso, continuo trabalhando firmemente, forte, todos os dias aqui, graças a Deus. Também teve uma inscrita que perguntou, né, se a energia daqui de casa é a mesma lá da casa da minha avó, né? Se é meus avós que pagam, se eu puxo energia de lá. Mas esse primeiro porte bem que é daqui de casa, ó, vai lá pro final. E aquele outro fio ali, ó, daquele segundo porte, que é da casa da minha avó. Eu não uso a energia deles, a energia é própria mesmo. Só esclarecendo aqui, né, se alguém tinha dúvida também. Eu pago a minha energia todo mês, graças a Deus, né, de lá não. Aproveitei que eu tava varrendo a casa, aproveitei também para tirar logo as teias de aranha daqui de casa. Olha quem tá passando na televisão, eu. Porque aqui no sítio tem muita teia de aranha, aproveitei e já tirei logo também. A única coisa que agora está faltando no momento é eu organizar essa bagunça aqui, né? Eu tô querendo trocar a coxa de cama, trocar lençol, tudo isso, né? Organizar aquelas roupas ali também. E dar uma organizada aqui rapidinho, vai ser coisa rápida. E eu vou fazer isso agora.
Tcharam! Quarto organizado e nos trinques. Ô, felicidade que eu tenho de ver meu quarto assim, limpo e organizado. A única coisa que eu vou fazer depois é passar um pano, né, nas coisas de novo. Por quê? Por causa da poeira, que subiu bastante. Enfim, mas tá tudo limpo e organizado, dever cumprido. Casa também, ó, toda nos trinques, tudo no seu devido lugar. Só aquele prato ali, aquelas coisas, eu vou levar lá pra casa da minha avó, que é dela. Enfim, missão cumprida. E a varanda aqui também tá limpa, porque eu limpei, não tem nem 3 dias eu varri. Aí as galinhas de Deus e mais vêm pra cá, gente, suja tudo. E as minhas filhinhas, ó, as mudinhas, pegaram tudinho, estão tudo crescendo, ficando linda, os cactos também. Só gratidão a Deus. Perfeição é essa, ó. Perfeição tem nome. E é essa aqui, ó. Com esse pôr do sol maravilhoso. Incrível. E é isso, meus amores. Missão cumprida de hoje. Graças a Deus, tudo que eu tinha pra fazer nesse vídeo, consegui fazer e mostrar pra vocês. Um vídeo bem grande, bem longo, que eu sei que vocês gostam. Muitas coisas variadas. Espero muito que vocês tenham gostado, viu? Muito obrigado pela companhia. Gravei tudo com muito amor e muito carinho. A companhia de vocês é maravilhosa. Os comentários também, sempre que puderem, podem continuar comentando, que eu amo os comentários de vocês. Muito obrigado por tudo. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês. Vou deixar os vídeos no final. Não deixe de assistir. Beijo no coração e até o próximo vídeo. Tchau!